Will you prepare the wooden river? Boas pessoal, bem-vindos ao quinto episódio da Pior Arsenal. Eu sou o Neo. E eu sou o Coelho. E hoje é um episódio muito especial. Porquê? Porque são todos especiais. Isto foi clichê. O episódio de hoje é dedicado a um personagem muito especial. Não tem braços, não tem pernas e não tem braços. O episódio de hoje... Eu sei que apesar de não ter braços, não ter pernas, não ter pescoço, é um herói. Mostra que é possível seres um herói sem todas as braços. Mesmo sendo deve. Isso é lindo. Hoje o nosso episódio é dedicado a um personagem de videojogos muito especial. É um personagem que não tem braços, não tem pernas, não tem pescoço. Tem um cabelo muito engraçado porque gira como um helicóptero. E ele está aí, o primo dele, alguns. Onde é que ele está? Chamei. É o Globox. E qual é o personagem? É o... Quem é que será? Não tem pescoço. É o Marco Horácio! Tem pescoço! É o Rayman! É o Rayman! É o Rayman! O Rayman faz 20 anos. Já perdeu os 3. O que é que será que ele não tem para além de braços, pernas e pescoço? Não tem cuecas? Não. Estão tudo. Enfim, mas o Rayman fez 20 anos, já passou da puberdade, é maior de idade. Pode conduzir, já pode fazer. Já tem pelos nas axilas? Ou não? Pois. Foi um personagem muito carismático, que passou ao lado de muita gente, não é, ninguém o conhece como o Super Mario ou como o Sonic. Apesar de já ter 20 anos, já foi 2D, já teve jogos em 3D, já teve em quase todas as plataformas, teve no N-Gage. Alguém se chama do N-Gage. E nós vamos jogar hoje o Rayman Legends, que é o último título para consolas e PC. Esperemos que vocês gostem. Não percam. Eu sou o Coelho. Eu sou o Buda. Vamos jogar aqui alguns níveis do Origins. Porque o Rayman Legends, que é a sequela do Origins, contém o Origins quase todo cá dentro. Está ali um chico para salvar. Este jogo fez-me perceber da falta que eu senti a jogar um jogo de plataformas. Aquela sensação de ter que repetir o nível para apanhar as coisinhas todas. Tem uma coisa aí embaixo. Vai. Sim, sim, não. Ei, aqui embaixo. Que mistério. Estou inchado. Pimba. É muito bonito. Ai, Jesus! Eu tive que bater? Eu não era o tal. Não, calma. Nesse caso não há nada aqui. Você não vai bater? Dá uma chapada, que te viram. Duas garfadas de sopa. E aqui. E perde-se vida, se eu não. Cuidado. Ali um...
vou agarrá-lo. Ok, então vou agarrá-lo. Falhei ali os cordões. Oh, um pontapé! Ah, que sorte, não trouxe um vídeo. Ih, apanhámos todas! Isto é Pokémon! Gold! E tem estas sequências acho que é espetaculares para pegar a monotonia. É só. A cara da gaita. Pode ir crescer? Não sei o que fazer ir crescer porque há alguns inimigos que estão em ângulos que têm ela. Mostra que nós somos dos melhores jogadores de videojogos de sempre. Do universo. Quiçá da Europa. Quiçá. Este jogo tinha uma equipa super criativa por trás. Estavam drogados. Quiçá. Este jogo é. Tem estes níveis são espetaculares. Lembras-te do pequeno. Eram os bonecos da Disney. Que era o Zé Carioca. Sim. Lembras-te? Este boneco aqui lembra-me esse personagem. É espetáculo. Já lá vou. Caca! É que cuidado aqui, temos aqui um sei que eu prefiro ficar assim hoje, porque quando temos lá pessoas é muita confusão e precisava ficar para trás, às vezes quer brincar a trás. Mas acaba por ser divertido mesmo, mesmo que esteja atrás de a perder e a repetir o nível. Acabas por dar chapadas aos teus amigos, é que dar chapadas aos inimigos. Viste? Tipo isto, olha, checa. Eu estou a lutar aqui contra o Pito e o Pito está a ganhar. Tens que mandar aquele muro para baixo. Eu tentei, só que acho que vai soar. Por um dia, e das antigas merda. Merda.
Ai, fui eu que burro! Boa, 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 dá aqui um minuto! Ah, já não vai! Faz mal, faz mal, já é aqui! Ah! Ai, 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 ai! Não, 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 não! Ai, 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 digo eu! Usa a mão para baixo! Uoba! Tens que usar o helicóptero! Ah. Eu sou a nave! Cuidado, cuidado! Já estava a perceber. Acho que aqui em cima. Barracuda! É que é mal! Uma gaita de falas! Uma gaita de falas! Posso que é sexo ao fone? Sexo do fone! Gosto de sexo ao fone! Sexo ao fone, cara! Não diga isso, não! É, toca qualquer coisa, peraí. Esse cara é aquela gaita. Não, não é isto. É, eu estou tão... É, eu estou. Tô... Só como eu andava. Dá a mãozinha, amigo! Cara, você tem uma coisa preta. Cuidado, cuidado aqui, olha, esqueci. Toin, toin e toin. Fora. Vai, vai, vai! Porra, diga, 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 diga. We'll be right back.
Babylon. Artist Trukefels. Bravo, bravo! Let's play the mariachis. The mariachis, Eye of the Tigers. Incredibly amazing. Só mais um. Sorry, it was my fault. You're killing me. É que a chapada às vezes dá um extra. Percebes? Yeah. Para a frente.
Exato, exato. Olha, está aqui. Oi. Yeah! Faz haze. O nosso estilista é um estilista chamado Grunge. É o alinhador gay. Não. O que é que me podes dizer acerca do background do He-Man? O He-Man surgiu numa altura em que a indústria era dominada pelo género, jogos de plataformas, conforme hoje em dia é dominada pelos FPS. Como o Sonic e o Super Mario eram super famosos, várias editoras se aperceberam que os jogos de plataformas eram um veículo para criar personagens icónicos para toda a família, para os miúdos simpatizarem, depois podiam fazer brinquedos, séries televisivas de animação. Saíram uma data de clones desses jogos de plataformas, como bonequitos assim e assado, e o He-Man apareceu ali um bocado pelo meio. Então na altura a indústria foi inundada com uma data de jogos de plataformas, já se podia ver jogos de plataformas à frente. Aliás, o fato é que nós até há relativamente pouco tempo tínhamos meia dúzia de jogos de plataformas que valiam a pena jogar, porque já não se podia ver jogos de plataformas à frente. No entanto, enquanto o Sonic já não tem um jogo decente há não sei quantos anos, o He-Man, passado 20 anos, está aí, de saúde, com spin-offs, como o Raving Rabbit, que é o jogo dos coelhitos. Rabbit. Raving Rabbit, senhor, Raving Rabbit. Está aí, de saúde, é um dos melhores jogos de plataformas de sempre, com sprites magníficos, em alta definição, pintados à mão. É um jogo que eu adoro pessoalmente, porque remete-nos para uma altura mais simples. Parece que estamos a controlar uma série de animação, parece que estamos a controlar bonecos de desenhos animados, daqueles cenários lindos. Porque esta simplicidade foi algo que se perdeu na indústria dos videojogos. Agora tem que ser tudo 3D, fotorrealista, ter tiros e sangue, enfim. Uma salva de palmas para a Ubisoft. Eles investiram imenso para fazer este reboot do He-Man. Não se esqueçam de nos seguir no YouTube, no Facebook e no Blogspot. Pessoal, obrigado por terem visto o nosso vídeo. Espero que tenham gostado. Nós adorámos jogar o He-Man. Aliás, eu acho que vou para casa jogar mais um de He-Man. Eu acho que sei o que vais fazer para casa. Vais levar no cu. Por isso, comentem, deixem like, façam subscribe. Até à próxima. Muito obrigado. Joguem muito!